Atenção, senhoras e senhores, vai ser movimentado o balão Brasil e Peru na primeira etapa. Desta vez o Brasil joga num outro campo, não é aquele desde a sua estreia. Mudou de campo o Brasil, para aqueles que são supersticiosos. O Brasil vai jogar à nossa direita e o Peru à nossa esquerda. Atenção, vai ser movimentado o balão pelo time brasileiro. Prepara-se, Tostão, movimentado o balão. Olha de Tostão para Pelé, para Carlos Alberto, para Gerson. Gerson recebe, sofre ali a perseguição de Pelé. Nova intensa vibração da torcida no estádio de Guadalajara. Bola descendo, vai para Pelé. Pelé recebe, tenta pintar o primeiro adversário. Capricha para Tostão, não deu, não saltou, dominou agora. Empurrou para Ribeirinho, bateu, gol! Batendo de canhota na extrema esquerda, cruzado. Abre a contagem em Guadalajara. Decorridos 11 minutos gravados na primeira etapa. Agora Brasil 1, Rivelino, Peru 0. Rui Porto. Senhores, o gol em que o talento de Tostão luziu. Ele não pulou na bola, depois atrasou para Rivelino. Jogava bem aberto na ponta esquerda, os peruanos não contavam com isso. Um chute fulminante e Rubinho caiu tarde, não aparou. Podemos alcançar uma vitória com maior placar. A tabela Pelé e Tostão faz hoje uma das suas mais bonitas exibições no Campeonato Mundial. Cobrado, escanteio curtinho, Tostão para Rivelino, voltou para Tostão, Rivelino penetrou, Tostão atirou, gol! Gol! Recebeu de Rivelino, passou e fuzilou, sem que o arqueiro Rubinho pudesse deter a trajetória do balão. Amplia o Brasil aos 16 minutos no estádio Jalisco em Guadalajara. Brasil 2, Peru 0, o Brasil segue na sua marcha na conquista do título máximo. Rui Porto. Gol Rivelino para Tostão e Tostão marca o primeiro gol dele na Copa do Mundo. Trabalho que mereceu todo o louvor pela tenacidade deste menino. É um prêmio ao esforço, ao que ele arrisca num campeonato mundial jogando numa convalescença. Lindo gol. E Rubinho não demora muito, Didi vai substituir. Chico. Aqui emissoras associadas brasileiras na Copa 70. Aí você ouvinte. Sempre em primeiro lugar. É o Brasil que está jogando. É o Brasil que está ganhando. Bola com Pelé pela meia direita, entregando para Jair pela ponta. Recolheu Jair à altura da intermediária do Peru. Baixa um pouco a equipe peruana. Jair a Pelé. Penetrou Pelé. Apontou. Caiu o Rubinho. Já gol! Etapa complementar. É o Brasil que está jogando. É o Brasil que está ganhando. Brasil 3, Peru em Jalisco, Guadalajara. Emissoras associadas brasileiras na Copa 70. Recolheu Ramon Mifflin, parte para a linha média brasileira e atrasa para Hugo Sotil, que perde entretanto na linha média para Pelé. Pelé salta a bola curta para Tostão. Tostão recolhe, vai progredindo Jair como se fora comandante. Prende bola Tostão e salta para Jair. Jair recebe, entrega para Rivelino. Rivelino para Jair, bom lançamento. Vai Jair para a boca do gol. Driblou o goleiro, atenção, entra, é gol. Cristaliza o quarto grau do Brasil.
Estádio Galisco em Guadalajara. Agora, Brasil 4, Peru 2. Quando são decorridos 30 minutos de jogo, etapa complementar. Estufaram-se os cordéis da cidadela de Luiz Rubinho. E o Brasil vai se assegurando da sua classificação para a semifinal desta Copa do Mundo. Já saindo o Peru, bola cortada. Vem descendo Ramon Mifflin pelo Peru, entregando para Teófilo Cubillas. Recebeu Cubillas, passou a Rivelino, tenta bater a Clodoaldo, passou por Clodoaldo, envia-se pelo comando. Quando o juiz na intermediária, trila o apito e marca. Final do encontro de quartas da Copa do Mundo. É outra vitória sensacional da equipe do Brasil. Brasil 4, Peru 2. E vamos caminhando seguramente, serenamente, tranquilamente, com passos firmes e resolutos para a conquista de mais uma Coupe Gilles Rimé. Agora na edição 1970. Sem missão, pra frente Brasil, do meu coração.